Tá procurando uma oportunidade de uma renda extra? Eu lhe indico Ardi Lingerie. Ao nosso lado, a nossa amiga Kelly vai trazer as vantagens para as revendedoras que estão em busca dessa oportunidade de um ganho a mais. Kelly, conta um pouco pra gente essas vantagens que essas mulheres vão ter em revender esses produtos Ardi Lingerie. Bom, a Ardi Lingerie é uma empresa pioneira com mais de 30 anos no mercado fabricando lingeries. Então nós entendemos o negócio. Fabricamos produtos de excelente qualidade e a vantagem da nossa revendedora é muito lucro. São mais de 5 mil mulheres trabalhando com a Ardi Lingerie, né? Então, assim, além da história de tempo que a empresa já tem fabricando os produtos, a gente tem histórias maravilhosas de mulheres que tiveram vidas transformadas com a Ardi Lingerie. Então, quem está em busca dessa renda extra, como é que faz para poder também ser mais uma dessa legião de mulheres que vende a Ardi Lingerie? Bom, a loja física fica localizada aqui na rua 28 de julho, né? Número 122. E nós temos também o online, as meninas atendem pelo celular. Então, se você quer revender os produtos, não sabe como fazer, não tem condições de vir à loja, pode entrar em contato pelo celular. Quero usar o produto, mas não sou revendedora, porque nós trabalhamos só com revendedores autorizados. Você também pode vir à loja, que nós indicamos as revendedoras que nós temos aqui na cidade toda. Então, a gente indica até uma próxima do seu bairro para ficar mais fácil para você. Então, agora, quem quer andar na moda, bem vestido, fiquei sabendo que chegou novidade na loja. Bom, nós estamos hoje com lançamento exclusivo de moda praia na loja. São peças maravilhosas, exclusivas Ardi Lingerie, produtos de altíssima qualidade. Você, mulher, que quer usar Ardi Lingerie, mês de julho, né? Praia, sol, férias. Então, tá precisando daquela peça para passear na praia, para fazer aquele charme aqui na Ardi Lingerie. Procure uma das revendedoras, tá? A gente já tá com fotos lá no Instagram, você dá uma olhadinha lá. Se interessou, gostou do produto, procure a revendedora. Não tem uma revendedora, entre em contato com a gente que a gente te indica uma. Então agora, quem quer andar bem vestido na moda, o lugar certo é a Ardi. O lugar certo é a Ardi Lingerie. Agora é só aproveitar, né? Então tá aí, você que tá em busca de uma férias bem vestido, tem aí essa opção moda praia da Ardi Lingerie. Novidade, quando fala em novidade, a mulherada sempre gosta, né? Então corre pra cá, Ardi Lingerie, que fica localizado no centro da cidade de Bacabal, ou entre em contato com as nossas revendedoras. Você que quer ser revendedora, o local certo é aqui na rua 28 de julho. Time for ya, might make an exception for ya, 'cause I've been feeling ya.